Atrás dessas barraquinhas aí, viu? A gente vai ter que entrar lá do outro lado. Toninho, pode rodear e parar aqui, ó, nessa entrada. Não vou entrar nessa entrada aqui. Então, bora lá. Então é isso aí, pessoal. Já estamos aqui. Aí, ó, o camarada que vai ajudar a pegar, ó, os cachorrinhos. Olha lá, ajudante ali, ó. Minha cunhada, Jéssica. Pode ir, gente. Pode afundar aí, pode ficar à vontade. O que for pegando, já vem e coloca na caixa, beleza? Você não bora fazer muito barulho, não, que vai que tem gente que mora aqui, né? Vamos procurar os filhotes agora, né, gente? E tem que tomar cuidado aqui também com os cachorros grandes. Tá caindo aí, Tom? Ó, fez um barulho ali, ó. Tem um raidinho ligado ali. Xinho, o tanto de carta de vidro, cara. Opa, achei. Ixi, nossa senhora. Que susto. O cachorrinho correu tudo. Os cachorros tá do outro lado, tem uma cerca aí. Ixi. Aí agora complicou, viu? Será que não é desse? É nada. Aqui você roda esse negócio e sai ali, ó. Só que o ruim é que está ali dentro. É, é complicado. Olha como é que não tem como passar. Ele estava bem dormindo ali, você viu? Olha, espaço aqui de baixo. Ixi, não, tá cheio de cachorro grande lá. Olha onde que tem um cachorro ali. Se entrar ali, pega nós. É, e aí é cercado. É, não tem jeito não, vai ter que vir de dia. Vai ter que tentar vir de dia aí. Agora à noite não tem como não. Tem uma cerca ali, tá cheio de carta de vidro. E também aqui é propriedade dos outros, né? Não pode entrar não. Vixe, não. Tem mais cachorro lá na frente.
É, não dá não. Tem que vir de dia, não tem jeito não. Infelizmente agora não dá, que eles correram lá pro mato. E tá escuro ali, ó. Ainda tem cerca, tem caco de vidro e tem uns cachorros soltos lá. Então de noite a gente não conhece o lugar. Então infelizmente ali pode ter mais cachorro ali. Brabo. Situação. Agora eles estavam aí, mas... os cachorrinhos foram lá pro outro lado. Olha lá. E é valente, menino. Ó. Esse daqui dá pra ver eles, mas acho que não dá, não. Olha lá, entrou. É que aqui é propriedade privada, né? Tipo assim, tem dono esse negócio aí. Não pode chegar e fundar aí dentro, não. Opa! Calma aí. Vamos aí, nega. O cachorro queria me pegar aqui. Olha ela lá. Então, gente, é isso aí. A gente veio de noite aqui e arrumei dois ajudantes ali pra poder estar ajudando a pegar os cachorros. Mas só que o ruim é que tá muito escuro. Eles correram lá pro outro lado. É fechado. E aí, Sérgio? Correr lá pro outro lado, é fechado. Tem cachorro solto lá dentro, é lugar que tem dono. Então se nós entrar aí de noite, pode chamar até a polícia pra nós, né? Então vou ver direitinho amanhã cedo. O que você vai fazer amanhã cedo? É. Amanhã você está ocupado? Pode ser cedo, moço. Ah, é. Vamos pôr cedo. 8 horas da manhã? 9? Vamos ver? É, tá desanimado esse povo, tá? 8 horas, pô, mais tarde. Mas fala cedo. Então amanhã nós vamos tentar vir aí cedo, né? Vamos ver o horário que vai dar certo pra poder tá tentando pegar eles. A gente ia tentar pegar agora à noite, mas não tem como não. Foi escuro demais. Eles entraram lá para o outro lado. Tem um tanto de cachorrão lá. É que na imagem não deu pra filmar todos. Mas tem bastante cachorro lá no fundo, né? E a cachorra que tá aqui do lado de fora, né? A cachorra que tá aqui do lado de fora, tipo assim, ela... é apenas uma delas, né? Nós não sabemos nem se realmente é a mãe dos filhotes, que tem outra lá embaixo. Então talvez seja aquela a mãe, né? Então amanhã serei tentar ver um pouquinho mais a respeito disso aí. E outra coisa, gente, já ia adiantando aqui pra vocês, é, pessoal aí que tá acompanhando, que é aqui de França, que quer ter um filhotinho, comenta aí embaixo pra gente já ficar um pouco mais por dentro a respeito disso. As pessoas que vão querer, porque lá em casa não tem espaço mais, né? Então é complicado, né? Ver como que a gente vai estar fazendo nessa situação aí. Então o pessoal que já está querendo um filhotinho, por exemplo, é assim, o cara bateu o carro? Não, mulher. Hã? Não, mulher. Tá com a porta aberta. Olha, a porta traseira tava. Você quer bater ali? Acho que não, acho que é. Mas tô na rua, né? Ah, tô na rua errada ali. Ah, achei que o cara tinha batido o carro. Então é o seguinte, gente, quem quiser adquirir um filhotinho, adotar, já vai comentando aí quem é daqui, porque quando a gente pegar, já direciona pras pessoas, tá bom? Porque aqui lá em casa, igual eu tô falando, é meio complicado levar. Aí, ó, mais cachorro na rua aí, ó. Tem demais, tá cheio, precisando urgentemente de uma campanha de castração, né? Quando tiver, vai ser bom demais da conta, e também um canil municipal também ajuda bastante. Então até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau.